Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two, fight. KO. Round three, fight. KO. Round four. Fight. Ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou jogar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.